Dona Helena, minha mãe. Poxa, que é isso, cara, Rafael? Diga aí, prepara. Quero dizer que a senhora é a mulher mais bonita do universo. Eita, obrigada. Ai, ai, ai. Ah, assim não fica de fora não, cara. Não tá nem vendo. Ô, passarinho. Ai, ai, ai. Mas tem uma planilha ali, que eu fiz uma forma. Passarinho. A forma que eu peguei e colei no WhatsApp, deu 100. É, mãe. O João tá em Ceilândia, hã? Já forma. Diga.